Olá, espectadores! Hoje eu vou dar duas notícias. Primeiro, uma coisa das férias. Você pode brincar com a sua... Você pode comprar uma moeda e dá pra fazer uma luva com ela. Eu sei fazer uma luva. Luva de moeda. Tá, olha. Segundo passo, como tirar sua moeda da mão. Primeiro, você tira um pedação. Ó, daí você gruda, ó, já saiu, ó, um montão. Daí quando sobrar bem pouquinho mesmo, daí você pode ir lá e lavar a mão na sua pia, no banheiro ou em qualquer lugar que esteja água. Na sua casa, né? Um beijo e tchau!